Você sabe o que é courofobia? Quem sofre dessa fobia não pode nem imaginar a cara de um palhaço que já fica em estado de choque. Se ver um pela frente, então, é difícil de imaginar o que aconteceria. Mas de onde será que vem esse medo irracional, capaz de desencadear uma condição psicológica em massa? Nós, aqui no Brasil, crescemos com a ideia de que palhaços estão diretamente relacionados a piadas, alegria e diversão. Mas não é todo mundo que se convence disso, não. Em outros lugares do mundo, o pensamento é outro, bem diferente. Nos Estados Unidos, por exemplo, alguns palhaços estão profundamente ligados a casos de abuso, violência e crimes bizarros. E justamente por causa desses casos assustadores que hoje nós vamos te contar quatro histórias de palhaços mais perturbadoras que existem. Eu sou Antônio Bocco e sejam bem-vindos ao nosso canal. Número 1, o caso Marlene Warren. Este caso conta a história de um único homicídio que nunca foi solucionado. Marlene Warren vivia em Wellington, na Flórida, com seu marido e filho. Na manhã do dia 26 de maio de 1990, Marlene foi atender a campainha de casa e encontrou parado na porta de entrada uma pessoa fantasiada de palhaço, com o nariz vermelho e tudo, segurando um buquê de rosas brancas e vermelhas e dois balões de gás hélio. Num minuto, Marlene estava diante dessa cena. No outro, estava no chão, desacordada, depois de levar um tiro no rosto, disparado pelo palhaço desconhecido. O filho de Marlene estava no andar de cima e ouviu o barulho muito alto do tiro. Quando ele olhou pela janela do quarto, viu um palhaço correndo e entrando em um carro branco, modelo Chrysler LeBaron. Marlene morreu no hospital, 2 dias depois do ataque. E o xerife de Palm Spring, que na época era Bob Farrell, disse que em 19 anos trabalhando na polícia, nunca tinha visto uma coisa tão estranha quanto o caso do palhaço desconhecido. Apesar da falta de evidências, a polícia considerou o marido de Marlene, Michael Warren, o suspeito número 1 do assassinato. Michael trabalhava numa loja de venda e revenda de automóveis e uma investigação rápida concluiu que ele havia mexido no odômetro do seu carro particular. Esse odômetro é um equipamento que mede a quilometragem de um veículo, mas nada indicava ou provava que, de fato, Michael estava envolvido no crime. Por outro lado, uma apólice de seguro de vida de 5 dígitos e os boatos de que Michael estava envolvido romanticamente com uma secretária eram suspeitos demais para serem ignorados. A polícia chegou a descobrir que as flores e os balões deixados na cena do crime foram comprados em uma loja próxima de onde essa tal secretária morava. E os funcionários de uma loja de fantasia a identificaram como a pessoa que havia comprado uma roupa de palhaço naquele mesmo dia. Sem imagens e apenas com os depoimentos, seria a palavra da secretária contra a das testemunhas. Então, isso não foi suficiente para montar um caso e acusar qualquer pessoa pela morte de Marlene Warren. Número 2. O palhaço Klutzo. A história de Paul Carlock é mais uma de muitas sobre o abuso contra menores. Ele foi ex-policial, ministrou cultos cristãos na igreja da sua comunidade e fez apresentações como o palhaço Klutzo por mais de 10 anos. Bem-sucedido como performer e comediante, Paul aceitou ir até as Filipinas e se apresentar para as crianças do orfanato House of Joy. Logo após isso, ele foi pego em flagrante, por azar do destino, para ele. Quando retornou de sua viagem, os oficiais da alfândega no Aeroporto Internacional de São Francisco pediram para verificar a câmera e as imagens que ele havia feito durante a sua estadia. Só para sua informação, as Filipinas têm um dos índices de prostituição infantil mais altos e alarmantes de todo o mundo. Por isso, o cuidado redobrado das autoridades com os voos que chegam de lá. Ao verificarem os equipamentos de Paul, a polícia encontrou uma série de fotos de crianças em situações muito suspeitas, durante o banho e em posições sugestivas, por exemplo.
Paul teve a coragem de dizer aos oficiais que ele tinha o objetivo de levar essas imagens para sua igreja e mostrar como os garotos viviam e eram tratados no orfanato, tão miseráveis que mal tinham roupas para usar. Um mandado de busca na casa dele provou que as suspeitas da polícia estavam certas. Eles encontraram mais de 20 vídeos sobre pornografia infantil, além de 3 garotos do orfanato confirmarem que acordaram e perceberam que Paul estava fazendo um tipo de carícia neles. Isso era tudo que eles precisavam para mandar o cara para a prisão. O mais assustador sobre esse caso é que Paul sempre trabalhou em lugares que envolviam menores de alguma forma, como no Departamento de Jovens Detetives da Polícia e também como um oficial de correção juvenil. Ele não chegou a ser condenado porque morreu na prisão antes do julgamento, de complicações médicas após uma confusão entre os presos e os guardas. Número 3. John Gacy, o palhaço Pogo. Se você nunca ouviu falar de John Wayne Gacy, conhecido como o palhaço Pogo, é melhor estar acostumado com histórias fortes, porque o que nós vamos contar não é para qualquer um. John Gacy foi um jovem que se tornou um dos assassinos mais insanos dos Estados Unidos. Ele cresceu numa casa cheia de problemas familiares. Teve uma relação de muito abuso físico e psicológico com o pai, além de ter sofrido abuso por um amigo da família com 6 anos. Esses podem ter sido os traumas que fizeram John se tornar um homem mentalmente desequilibrado, mas ainda assim ele se casou e foi pai por 2 vezes. Mesmo sempre tendo problemas para se relacionar com mulheres, ninguém sabe dizer ao certo quando ele começou a violentar homens e adolescentes, porque ele sempre esteve acima de qualquer suspeita. Fazia o papel de um membro exemplar e muito carismático na sua comunidade. Era bem relacionado, tesoureiro do Partido Democrata e até uma foto com a ex-primeira-dama Rosalynn Carter ele tirou, depois de receber um prêmio de Homem do Ano. Realmente é inacreditável, não é? Toda essa fachada chegou ao fim quando John foi acusado de drogar, praticar sodomia e abusar sexualmente de um homem de 27 anos. A vítima fez uma investigação por conta própria e, depois de descobrir a identidade do agressor, abriu um processo contra ele. John recebeu uma pena de 10 anos e, junto com ela, um pedido de divórcio. Por alguma razão, a justiça o concedeu o privilégio de liberdade condicional, sem cumprir nem 1/5 da sentença direito. Depois que ele saiu da cadeia, deu um jeito de conseguir um emprego. Se casou novamente e transformou o hobby de se fantasiar de palhaço nas festas de família em trabalho. Simpático e bom de conversa, como a maioria dos psicopatas, sociopatas e mentirosos patológicos, John ficou bem conhecido pelos bicos que fazia como palhaço Pogo. Já o segundo casamento não durou muito depois de sua esposa descobrir as preferências sexuais de John. A polícia só conseguiu chegar até ele e descobrir tudo porque a mãe de um garoto chamado Robert Peast registrou o desaparecimento do filho depois que ele saiu para fazer uma suposta entrevista de emprego oferecida por John. Os oficiais foram até a casa dele, que disse nunca ter visto Robert. Depois de encontrar os registros de prisão por violência sexual, a polícia ficou ainda mais desconfiada e retornou à residência com um mandado de busca e descobriu mais de 20 corpos enterrados por vários cômodos da casa de John. As vítimas tinham entre 15 e 20 e poucos anos de idade. Estavam enterradas no porão, na garagem, no quintal e na sala de estar da casa. Depois de ser muito pressionado pela polícia, John confessou que sua primeira vítima foi um garoto de 15 anos a quem ele ofereceu carona de volta para casa. Pelo visto, o suficiente para que ele gostasse da sensação de matar alguém, porque o fez de novo dezenas de vezes. De acordo com os depoimentos, ele não sabia dizer à polícia quantas pessoas havia matado, mas afirmou que já não tinha mais espaço para enterrá-los em casa e, por isso, jogou alguns deles nos rios Illinois e Des Plaines. Foi nesse lugar que o garoto Robert Peast foi encontrado meses depois do seu desaparecimento.
Além disso, John declarou que preparar as covas causava muita dor nas costas e jogar no rio era um jeito mais fácil de se livrar dos corpos. As vítimas seguiam um padrão físico e a maioria foi encontrada com uma cueca na garganta, indicando asfixia. Ao todo, 41 corpos foram encontrados e 33 identificados. Uma das declarações mais polêmicas de John foi sobre ele ser julgado por apenas um crime, o de ter um cemitério em casa sem autorização. Só de olhar a foto dele sorrindo no registro da prisão, dava a sentir calafrios. John Wayne Gacy, o palhaço Pogo, foi condenado à pena de morte e morreu em 1994 por meio de uma injeção letal, com 52 anos de idade. Número 4. A lenda nunca morre. Entra ano, sai ano, e as histórias dos palhaços assustadores não morrem. Seja um caso de violência real ou apenas brincadeira de mau gosto, a moda de colocar máscaras de palhaço bizarras para assustar os outros parece ter se espalhado. Só nos Estados Unidos, em 2016, a polícia registrou ocorrências em mais da metade dos estados. Até prisões foram feitas, como o caso de Jonathan Martin, detido por ficar rodeando e observando um conjunto de apartamentos no Kentucky. As autoridades do Canadá e Reino Unido também registraram queixas sobre as aparições dessas figuras. Mas parece que tem gente que não tá de brincadeira, não. Em outubro de 2014, um grupo de jovens vestidos de palhaço foi preso em Agde, no sul da França, portando armas de fogo, tacos de beisebol e algumas facas. Sem provas de que eles pretendiam fazer alguma coisa com aquilo, a polícia liberou todos no dia seguinte. Na mesma semana, um garoto de 18 anos, fantasiado de palhaço, invadiu uma casa em Montpellier, também na França. Agrediu um homem com uma barra de ferro e foi condenado a 4 meses de prisão. Nem o Brasil passou ileso aos terrores dos palhaços criminosos. Teve um caso em Sorocaba, no interior de São Paulo, que homens usando máscaras de palhaço assaltaram uma família e levaram cerca de R$ 6.500 em dinheiro. As autoridades fizeram um apelo à população. Disseram que não querem começar uma polêmica sobre liberdade de expressão, mas que as ações para assustar ou dar medo em alguém devem ser pensadas 2 vezes e com cuidado. Isso é um tipo de intimidação e se a pessoa se sentir ameaçada, configura crime. Foi só eu ou você também ficou desconfiado depois dessas histórias? Se for andar à noite sozinho por aí, cuidado para não se deparar com nenhum palhaço assustador. E se você curtiu a nossa lista e tem alguma história ou sugestão de vídeo, conta pra gente aqui nos comentários. Quanto a mim, te vejo no próximo vídeo. Até lá!